Você, Nicolas, você escutou? Não. Não escutou nada? Vamos escutar mais de perto. Escuta, vem. Tá vindo daqui, ó. Tá vindo? Alice, calma. Calma. Gente, eu escutei de novo. Comigo. Oh, meu Deus. Você escutou? Eu escutei agora. De novo. Vamos lá. Eu preciso que vocês vão com calma. Sem agonia. A gente já foi muito trollado por os monstros. Já fomos trollados pelo coelho malvadão. Então, a gente tem que ter atenção, porque pode ser ele, né, Alice? Pode. Então, vamos lá. Vamos, Alice, vamos subir aqui. Gente, tá muito escuro. Vocês não têm noção como que tá escuro aqui. Tá um deserto. Mãe, eu vou na frente. Você vai proteger a gente? Não, eu que vou. Alice, calma, dá a mão a seu irmão Não. e vamos junto. Não preciso. Precisa. Gente, vocês não têm noção, tá muito escuro aqui. E essas crianças estão corajosas, porque a gente tava em casa e eles queriam brincar. Fala, vai. Tá escutando? Eu escutei. Tá tipo um barulho meio... Eu tô escutando um barulho de água. Tô escutando um barulhinho, parece que é água. Alguma coisa, você tá escutando? Não, esse daqui que tá. É por causa que é água. Mas tem outro que tá vindo de... Ai, meu Deus, tem um rio aí, Alice. Meu Deus. Tem um rio bem ali passando. É esse o barulho, então.